Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Force, bem-vindo a mais um vídeo. Nós estamos de volta com o Trove. No vídeo de hoje nós vamos abrir as caixas do Contest, então vamos lá. Inclusive eu tô em 87, o que que falta? Falta acho que o Top Loot novo eu não peguei ainda, falta a Pirata Nova e os grifos que tecnicamente tá. Deixa eu ver quanto tá custando. Nem tem mais no marketing. É que aquele talismã de grifo, pra você craftar os grifos, tipo, ele tava por 15 milhões no market. Baratinho, né? Meu Deus. Mas enfim, vamos lá. Os 10 Lightshall Vault. E vamos lá. Switch boa. Esqueci, semana passada e a retrasada foi uma tristeza, porque meu. Caraca! Tá. Peguei 4. Pra compensar as outras semanas, né? Pra compensar as outras semanas, a gente ficou 4. Tudo bem que, né? Shellscore nunca é demais. Então vamos lá. Vamos ir pegar Shellscore para as novas cosmos. Vou mandar um 10. Empowered e. Bora. Estelar. Caraca, Cloud NK. Tá, só a primeira foi um switch pra começar. Bora, uma estelar pelo menos. E outra que eu já enquei. Caraca, nenhuma estelar. Meu Deus. Que tristeza. A gente pega 10 coisas no Lightshall. Um monte de coisa no Lightshall Vault, mas nem pode não vem estelar nem ferrando. Craftar também. E opa! Ah, tem Health Shield, deixa, eu vou até desconstruir direto. Cadê? 700 de PR. Aqui. Health Generation não dá. Toquei. Então pegamos 3 chaves. 4 montarias, é mesmo, eu não desconstruí as montarias, né? Ok, mais 16 Shellscore para coleção. E então é isso, caraca, gente, pela primeira vez não tem gema nenhuma útil, caraca, que triste. Mas enfim, é isso. O contest é os de sempre, as classes da semana é o Neo Ninja. Como tá meu? Neo Ninja nem tem gema direito. Boomeranger e Dino Tamer. Master eu tô em 87. Provavelmente eu vou. Bom, eu vou gravar o de abrir no baú do caso em seguida, então se eu não pegar a asa, eu vou craftar ela, então vai ser mais um nivelzinho de master. E blocos quebrados, vixe, eu tenho que quebrar pelo menos o mínimo para pegar pelo menos a joaninha aqui. Experiência. E é isso, nós vamos ficar por aqui. O link do sorteio deve estar aí na descrição. Link de todos os officers também, certo? Então, a princípio nós vamos ficar por aqui. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário, se inscreva caso você não seja inscrito. Todas as minhas redes sociais, playlists estão sempre aí na descrição. E é isso. Bom, nós vamos ficar por aqui. Valeu, falou, até o próximo vídeo.